Que delícia, né? Nosso programa especial de Natal começando. Com muitas matérias especiais pra você, é claro. E essa casa linda toda enfeitada, eu tenho certeza que você vai adorar o programa de hoje. Estamos no verão já, né? Então a gente tem que aproveitar essas super dicas pra você passar o verão com saúde e com boa forma. Começa o programa com o nosso quadro Espaço Saúde. Hoje vamos falar sobre gastrite nervosa e você vai saber também as consequências desse problema para o seu corpo. Doutor Flávio, então o que é gastrite e quais são os sintomas? O que a pessoa sente? Gastrite é uma inflamação que acontece no revestimento interno do estômago, na mucosa do estômago. A maioria dos pacientes que tem gastrite, por incrível que pareça, não tem sintomas. Metade dos pacientes não tem sintomas. A outra metade pode sentir um tudo. Sente dor, queimação, desconforto, sensação de estômago cheio. São muitos os sintomas. São sintomas que a gente chama de inespecíficos. Doutor, e essas pessoas que não sentem nada... Como que elas descobrem que elas estão com gastrite? Normalmente, esses pacientes, quando não sentem nada, normalmente é assim. Lembra quando a gente fala assim, eu comi tal coisa, ficou pesado. Empachado. Isso pode ser um sintoma de gastrite, que acontece ocasionalmente. Esses pacientes que não têm sintomas, exuberantes. Entendi. Mas ocasionalmente eles vão sentir... um desconforto, vão sentir uma sensação de empachamento, uma leve dor, que normalmente quando a gente ajusta a alimentação, para de tomar café, melhora. Diminuiu a Coca-Cola, melhora. É isso também eu queria saber. Os alimentos, muita gordura, muita fritura, eles ocasionam a gastrite ou agravam o problema? As duas coisas. Os pacientes que têm gastrite crônica, e fazem uso abusivo de algum tipo de alimento irritativo do estômago, como os refrigerantes tipo cola, café, chá, alimentos ácidos, picantes, eles podem agravar a gastrite. E aqueles que não têm nada, se fizer uma libação alcoólica, eles podem ter uma gastrite por conta disso. Os medicamentos é outra causa importante do surgimento de gastrite. Particularmente os medicamentos que têm anti-inflamatório, mais ainda o acetil salicílico. Agora, doutor, me fala uma coisa. Tem muita gente que se queixa que tem aquela gastrite nervosa. Isso existe ou não? Isso é bastante controverso. Assim, na maioria dos pacientes, o que a gente percebe é assim. Quem já tem uma gastrite e passa por um momento de estresse muito significativo, seja ele estresse físico ou emocional, pode piorar uma gastrite que já existe. É o que a gente chama de agudização da gastrite crônica. Ou seja, ele já tem uma gastrite e aí dá uma piorada naquela doença. Agora me fala uma coisa, quem não trata, quais são os problemas e qual é o tratamento para gastrite? Certo. A gastrite hoje, a gente sabe que uma das causas de gastrite também, que eu não citei anteriormente, é uma presença de uma bactéria que chama-se Helicobacter pylori. Uhum. A gente sabe que essa bactéria, ela destrói uma camada de proteção do estômago. E ela também pode causar o desenvolvimento da gastrite. Os pacientes que têm gastrite crônica e que não tratam a gastrite, eles tendem a evoluir para doenças piores, tipo úlceras, tipo gastrite erosiva grave, sangramento do tubo digestivo, particularmente do estômago. E nos pacientes acima de 50, 55 anos, pode haver o aparecimento de um negócio chamado gastrite atrófica, que é como se fosse gastando
a mucosa do estômago, e isso pode facilitar o aparecimento de câncer gástrico. Então, é muito então a gastrite crônica é uma doença que tem que ser tratada. Na suspeita tem que ser feita endoscopia, colírio biópsia, pesquisar Helicobacter pylori e fazer um tratamento. O tratamento é basicamente, são duas vertentes que a gente usa para fazer o tratamento. Primeiro, correção do alimento, suspensão do fator agressor, de uma maneira geral, e proteção do estômago com vários medicamentos que a gente tem para usar hoje. Doutor, muito obrigada pelos seus esclarecimentos. Gente, não adianta ficar aí tomando antiácido por conta própria. É melhor procurar um especialista, fazer um tratamento correto, porque o principal é a sua saúde. Além da ansiedade desenvolver essa gastrite, o fato da pessoa comer muito e alimentos inadequados também contribui para o aumento de peso, para o acúmulo de gordura localizada. E já que é Natal, né, doutora, queremos uma dica. O que a pessoa pode fazer para ceiar com a família nesse momento tão importante, mas sem sofrer essas terríveis consequências depois? Gente, tudo é uma questão de bom senso. Fiquem tranquilos, procurem primeiramente tomar bastante água. Se você vai beber alguma bebida destilada, acompanhe com, sempre com um copo de água. Para cada copo de bebida destilada, pelo menos um copo de água. Geralmente, nesta época, existem vários pratos diferentes. Opte pela carne branca, pela salada. Vai com calma. Mesmo se você quiser comer aquela carne de porco, você pode até comer, mas em pequenas quantidades. Desta forma, você vai ter uma vida mais saudável. Isso é que é o mais importante. E, consequentemente, você usufrui dos benefícios estéticos, isso, né, Lilia? Isso que você falou é muito importante, né? A gente presta atenção na ceia, mas, na verdade, tem que prestar atenção aí o ano todo, né? Bom, vamos saber, então, tratamentos para você reduzir o peso e até mesmo acabar com essa gordura localizada que está te incomodando. A doutora Thaís explica para a gente. Bom, gastrite nervosa, ansiedade, aí você come, aí você engorda e aí você quer perder esse peso e não consegue, doutora Thaisa. Até consegue, mas de repente fica acumulado em certas regiões. O que a fisioforma indica nesses casos? Lilian, nesse caso, o ideal é fazer um tratamento para gordura localizada. Tem alguns locais que são pré-determinantes, que são reservatórios de gordura, e cada caso é um caso. Então, normalmente, mulheres normalmente têm esse acúmulo de gordura na região do abdômen, flancos e também na região de culote. Já em homens, observamos que esse reservatório é bem na região abdominal. Mas para isso tem tratamento, tanto para mulheres quanto para homens. Tem o Dreamline, que em apenas 20 minutos ele consegue ter uma redução de 2 a 4 centímetros, dependendo do local e da intensidade que a pessoa suporta do aparelho. Tem o Fast Shape, que também destrói reservatório de gordura através do movimento de vibração que promove nessas células de gordura, e elas são destruídas, porque elas são cheias, elas ficam cheias de microbolhas de ar, e aí, consequentemente, chega uma hora que elas não suportam essa pressão e elas se rompem. Então, definitivamente, você fica sem esse reservatório de gordura. E essa destruição de reservatório pode ser de até 30% durante o tratamento. Mas cada caso é um caso. Tem a criolipólise também, que é um aparelho que, através do congelamento, que chega até menos 10 graus, nós conseguimos também destruir esse reservatório de gordura através do congelamento dessas células. Doutora Thaís, já que a gente falou anteriormente sobre a gastrite, aqui na Fisioforma tem acompanhamento nutricional. Quem faz um tratamento corporal, como o de gordura localizada, vai ter esse acompanhamento que vai ajudar a eliminar essa gordura. Mas no caso, então, esse acompanhamento nutricional também pode ajudar com relação à saúde, né? Quem tem gastrite, a doutora vai explicar direitinho, montar um programa, e é muito importante cuidar da saúde dessa forma também, né? Isso mesmo, Lilian. Além de ajudar na questão da gastrite, também ela vai ajudar na questão da ansiedade, porque a nutricionista vai verificar quais são os melhores alimentos e até, Lilian, dependendo do caso, fazer uma reposição com minerais, vitaminas, tudo aquilo que é necessário para aquele caso. Então, ela balanceando a alimentação, verificando quais os alimentos que são necessários para que melhore tanto essa questão da ansiedade, mas também da gastrite nervosa, porque principalmente quando a gente fica com gastrite ou também muito ansiosa, comemos de forma errada. Então, ela vai ajudar, ela vai orientar nesses casos também.
Muito bom, porque você sabe, né? A Fisiofarma se preocupa em primeiro lugar com a sua saúde. Então, emagrecer e com saúde é a melhor coisa que tem. Perder essa gordurinha localizada que tá te incomodando sem se preocupar, tudo isso você encontra na Fisiofarma com profissionais que são super capacitadas e vão te atender com todo cuidado, todo carinho. Afinal de contas, o tratamento é personalizado, né? Aqui você não é mais um. Não adianta, você vai passar pela sua consulta, a doutora vai montar um programa de tratamento exclusivo pro seu caso e assim, olha, não tenho dúvidas que você vai sair muito satisfeita. Tá, então eu comecei a trabalhar com televisão e aí eu achei que era hora de me cuidar mais. Então eu comecei a fazer endacril, nesse procedimento eu fiquei encantada. Primeiro com o atendimento das meninas e depois eu comecei a perceber o profissionalismo e o cuidado que elas têm com a gente. Então eu fiz acril, tive um resultado muito bom, muito rápido. Na primeira sessão eu diminuí 13,5 cm da região abdominal. E isso dá um incentivo e tanto, né? E aí, com a alimentação também, a equipe é muito completa, cuida da alimentação. E com isso eu fiquei super animada e agora eu viciei na Fisioforma. Anote os telefones e marque já a sua consulta. Ribeirão Preto, telefone 3637-4488. São João da Boa Vista, 19-3622-2671. São Carlos, 16-3361-3827. Franca, 16-3721-6865. E Araraquara, 16-3397-9627. Esse é só o começo do nosso programa especial de Natal. Vou para um breve intervalo, já estou de volta com muito mais. Clicou, vendeu! O melhor site de compra e venda de veículos da região está cheio de novidades. Totalmente reformulado, com novas tecnologias, mais fácil de anunciar, navegar e o melhor, totalmente gratuito. Isso mesmo, quer vender seu carro? Anuncie gratuitamente no Clicou Vendeu. E você que quer comprar, não saia de casa sem antes fazer uma busca no Clicou Vendeu. São milhares de opções, fácil de vender, fácil de comprar. www.clicouvendeu.com.br. O seu classificado digital. Tô aqui para dar uma ótima notícia para você. Promoção. Falei em promoção, já ficou atenta, né? Pois é. Projeto Verão Sem Pelos. A Fisioforma pensou em você, para você aproveitar esse verão tranquilo, tranquila. Olha só, não precisa mais se preocupar com lâminas nem com cera. Se você dava desculpa que o preço era muito caro, enfim, agora acabaram-se as desculpas, viu? Porque os preços despencaram. Você consegue ter até 80% de desconto na sua depilação progressiva definitiva. Quer ver só? Vou te dar um exemplo. Axilas, uma região super procurada. Olha só o exemplo. De R$ 250 a sessão, você vai pagar só R$ 85 no pacote. Muito bom, não é? Pois é, então aproveite, ligue agora, agende aí a sua avaliação e comece sua depilação progressiva definitiva, porque você sabe, só a Fisioforma tem o melhor aparelho, luz intensa pulsada SQ, que não é tudo igual, viu? Não adianta, a melhor tá na Fisioforma, profissionais altamente capacitadas, com know-how, que vão te atender com todo carinho e atenção. Claro, você vai fazer a sua depilação com total segurança. Anote os telefones para reservar o seu horário, hein? Para você não ficar sem. Ribeirão Preto, 3637-4488. São João da Boa Vista, 19-3622-2671. São Carlos, 16-3361-3827. Franca, 16-3721-6865. E Araraquara, 16-3397-9627. A gente passa o ano todo naquela correria, né? Acaba não tirando um tempinho pra cuidar da gente. De repente, no final do ano, oportunidade de tirar férias. Mas aí, você não quer chegar assim super branquinha na praia. Dá tempo então, doutora, de fazer, porque é rápido. O bronzeamento Magic Tan já chegar com bronze lindo, né? É, com uma sessão apenas, de apenas 30 segundos, você já fica no tom máximo do seu bronzeado. Este bronzeamento não tem nada a ver com tintas, nem com aquelas câmeras de bronzeamento que emitiam os raios UVs que danificam a nossa pele e são proibidas pela Anvisa. Este procedimento ele vai expelir um ativo que vai fazer uma combinação com aminoácido e a proteína da sua pele, deixando-a bronzeada. É totalmente seguro, ele não mancha e ele não vai deixar você de outros tons,
Porque outros procedimentos como tintas, por exemplo, bronzeamento a jato, você pode, de acordo com o produto, você ter uma coloração mais alaranjada ou mais amarelada. Este não. Ele vai deixar você bronzeada porque ele vai fazer essa combinação com o aminoácido e a proteína da sua pele. É alta tecnologia, né? Uma super novidade que a Fisioforma trouxe para você. Como a doutora falou, você pode fazer com total segurança, porque é aprovado pela Anvisa, pelo FDA, e não tem aquele incômodo de manchar a roupa, né? Gostou? É só reservar o seu horário na unidade de Ribeirão Preto. Fisioforma. Essencial. Tem pessoas que vão aí, né, aproveitar o comecinho de janeiro para viajar para a praia. E olha só, a melhor coisa é você ir sem se preocupar com pelos. Só que dá tempo sim, fazendo a depilação progressiva definitiva, doutora Luciana. Por exemplo, quem fizer essa semana, vai viajar em janeiro, dá tempo de já não se preocupar com pelos? Dá sim, após uma sessão, você vai esperar de uma semana, 10 dias, e os pelos vão cair naturalmente. A pele vai ficar lisa, sem os pelos. Você pode viajar tranquila e depois dar seguimento ao seu tratamento de forma super segura. É muito bom, você continua suas atividades e faz sua sessão. Aqui a doutora Silva explica melhor como é que funciona esse procedimento. Quem quer ficar livre dos pelos hoje, o ideal, sem dúvida nenhuma, é fazer depilação progressiva definitiva da Fisioforma. Porque a Fisioforma, sim, trabalha com o melhor equipamento que existe hoje no mercado. Você vai ter aí o seu resultado e vai fazer isso de forma segura, né? Também as profissionais são bem treinadas e sabem o que estão fazendo, isso é muito importante. Doutora Silvia, hoje a Fisioforma trabalha com a luz intensa pulsada SQ. Conta um pouquinho como é que funciona essa tecnologia. Então, Lili, a luz intensa pulsada SQ é uma evolução que vem lá de trás do laser. O laser é um procedimento que dói bastante, pode dar bolha, pode queimar e não é indicado para peles morenas nem negras. Depois veio a luz intensa pulsada, né, uma nova tecnologia, agora saiu a última, que é a luz intensa pulsada SQ. É uma ponteira resfriada, ela é praticamente indolor, é indicado para qualquer fototipo de pele, tanto negras e morenas, homens e mulheres e qualquer região do corpo. Doutora Silvia, esse pelo que morreu não vai germinar mais? Não vai, Lília, porque a luz intensa pulsada SQ, ela vai conduzir o pelo, né, e vai matar aquela célula germinativa de modo que ela não vai nascer mais. Então você vai ficar sem aquele pelinho. Então quer dizer, o seu pelo vai conduzir essa luzinha que a gente vê saindo do aparelho, vai atingir a célula germinativa e não vai crescer mais. Mas por que então a gente precisa de algumas sessões? Porque, Lília, para cada um pelo que a gente tem apontado, a gente tem 7 células germinativas inativas, que são células dormindo. Quando a gente vai lá e mata aquele pelinho apontado, o corpo não entende e manda a outra célula inativa crescer novamente para suprir a necessidade daquele pelinho que a gente matou. Então, ou seja, é uma depilação progressiva. Requer uma quantidade de sessões que a gente não sabe, porque varia muito de região, de pessoa para pessoa e do calibre do pelo da pessoa também. É, o importante é que você vai fazer a sua depilação e com alguma sessões você vai ficar livre de vez desses pelos que estão te incomodando, como a doutora falou, em qualquer região do seu corpo. E você sabe, né? Pode confiar porque a Fisioforma sabe realmente o que está fazendo. Basta você ligar e reservar o seu horário. Olha, eu não abro mão da Fisioforma porque é lá que eu tenho uma estética de resultado, é lá que eu me sinto bem, tratamento VIP, é lá que eu posso chegar, ficar à vontade. E, ao mesmo tempo, tá fazendo os tratamentos que me deixam com a autoestima legal, bem-estar. Então, isso faz parte do meu cotidiano já. É, não abro mão da Fisioforma pelos tratamentos. Eu acho que a tecnologia é sempre de primeira. Eles estão sempre renovando, trazendo coisas novas pra gente, fazendo o que tem de melhor. Anota aí, Ribeirão Preto 3637-4488, São Carlos 16-3361-3827, Franca 16-3721-6865, Araraquara 16-3397-9627 e logo, logo, olha só, Fisioforma em Jundiaí, tá chegando. Fisioforma, essencial. Pensando nas festas, né, de final de ano, a gente se preocupa com essa alimentação. Então, doutora, mais uma dúvida. Essa alimentação vai influenciar no aparecimento da celulite ou apenas vai agravar o quadro? Olha, a alimentação vai apenas agravar o quadro já existente. Quem forma a celulite são as nossas deficiências hormonais. Essas alterações dos nossos hormônios provocam uma série de congestionamentos
que vão acumulando toxinas no nosso corpo. E como um sistema de defesa, o nosso organismo vai encapsular essas toxinas. É isso que é a celulite. E ela é agravada pela nossa alimentação. Excesso de sal, muita gordura, até roupas muito apertadas vão agravar este problema, impedindo que essa circulação do local, congestionando mais a área. E tudo que você congestiona mais, você agrava ainda mais o problema da celulite. É o bom que tem tratamento, né? Não importa o grau e quanto antes você começar, melhor. Pra gente entender como funciona, a doutora Rita explica. Quando você vê a doutora Rita aqui do meu lado, você já fica feliz porque sabe que tem dicas para o verão. Seu corpo tá legal, mas o que tá incomodando é a celulite? Então vamos acabar com esse mal? Doutora Rita, qual que é a sua dica? Isso mesmo, Lilian. A Fisioforma apresenta tecnologias que reduzem o grau da celulite em até 80%. Então, com tratamentos inovadores e de forma rápida, a gente muda o contorno corporal, principalmente aqueles nódulos de celulite, aquelas depressões que tanto incomodam as mulheres. A gente tem pressa, afinal de contas, né, verão, todo mundo quer aproveitar, doutora Rita. Já na primeira sessão a gente consegue ver uma melhora? Isso mesmo, Lilian. Já na primeira sessão tem uma excelente melhora. E o melhor, a gente consegue tratar a celulite sem deixar a pessoa com lesões, sem deixar com hematomas, porque você faz procedimentos nada invasivos e com resultados eficientes. As pessoas normalmente se preocupam, se eu tratar a celulite, vou acabar com a celulite, mas vou ficar flácida? Isso acontece? Não, Lili, hoje em dia a gente já tem tecnologias que tratam flacidez, celulite, gordura localizada, tudo ao mesmo tempo. Temos como um exemplo o V6 Shape, que traz resultados excelentes quando bem conduzidos. Muito bom, e na Fisioforma o tratamento é personalizado, né? Você vai ter um programa especial montado para você. Na verdade, eu fiquei sabendo através da TV. E aí eu já tinha feito um tratamento e adorei, né? Aí eu parei por um tempo, mas eu decidi voltar porque era o único lugar que dava resultado. E aí eu vim por causa do tratamento de celulite. O resultado foi nítido, nítido. Todo mundo percebeu. Começaram a comentar, isso faz um bem pro ego, pra autoestima. Foi ótimo. Muito melhor do que ficar gastando dinheiro com roupa. Antes, cuidar do corpo. É ótimo, porque todo mundo nota o corpo. E aí toda roupa cai bem. Toda roupa cai bem. É ótimo. Aí todo mundo começa a comentar, falar que você tá mais bonita, que tá assim. É muito bom. Ai, as meninas são umas fofas. Eu acho que é super, é fundamental isso, na verdade. Além dos equipamentos serem super modernos e você vê o resultado na hora, as meninas são super educadas. Você vê que é um tratamento diferenciado mesmo. E pra você se sentir bem, porque não adianta você chegar num lugar, né, e ter aparelhos modernos e as pessoas... Então lá eu acho que é uma combinação das duas coisas. Pode ficar de mal da canga, fazer as pazes com o espelho, porque esse verão sim vai ser diferente do que o verão anterior, hein? Do ano passado. Esse você vai aproveitar, não vai ficar com vergonha de levantar, desfilar na frente dos outros, né? Só andando de costas. Acabou. Porque você vai mandar embora essa celulite agora, ligando na Fisioforma, agendando a sua consulta para começar o seu tratamento. Anota aí. Ribeirão Preto, 3637-4488. São João da Boa Vista, 19-3622-2671. São Carlos, 16-3361-3827. Franca, 16-3721-6865. E Araraquara, 16-3397-9627. Mais um intervalo, é rapidinho, já já tô de volta. Clicou, vendeu! O melhor site de compra e venda de veículos da região está cheio de novidades. Totalmente reformulado, com novas tecnologias, mais fácil de anunciar, navegar e o melhor, totalmente gratuito. Isso mesmo, quer vender seu carro? Anuncie gratuitamente no Clicou, vendeu! E você que quer comprar, não saia de casa sem antes fazer uma busca no Clicou, vendeu! São milhares de opções, fácil de vender, fácil de comprar. www.clicouvendeu.com.br. O seu classificado digital.
eu não abro mão na Fisioforma porque lá eu encontro profissionais e aparelhos da mais alta qualidade existente. Eu gosto, me identifico muito e é para mim um relax estar lá, eu até descanso quando vou lá. A equipe e o ambiente é maravilhoso, eu me sinto em casa. A Fisioforma é minha segunda casa. Eu não abro mão da Fisioforma. De volta do nosso intervalo já com a pergunta que recebemos por e-mail. E você sabe, se tem dúvidas sobre estética, é só escrever pra gente, que é um prazer responder aqui pra você. O endereço fisioforma@fisioforma.com.br. Pergunta de hoje, da Maria Augusta de Ribeirão Preto, ela diz o seguinte: já pedi para minhas filhas um tratamento facial na Fisioforma de presente de Natal. Quero ficar livre das manchas do meu rosto. Acredito que sejam provenientes do sol. Fazemos esportes aquáticos. Fico muito exposta aos raios solares. É preciso parar de praticar para poder fazer esse tratamento? Conta pra gente, doutora Bruna. Maria Augusta, ótima escolha de presente de final de ano. Você vai adorar os procedimentos realizados para as manchas aqui na Fisioforma. Os resultados são rápidos, são visíveis, assim como o Crystal Clear, que clareia as manchas de uma forma de um refinamento da primeira camada da pele, a luz intensa pulsada SQ, que estimula a produção de colágeno e elastina e desfragmenta as partículas de manchas, ou seja, as partículas de melanina, assim também como o laser fracionado, o não ablativo e o ablativo, que torna o clareamento da pele mais rápido. Mas como você pratica atividade física e, no caso, esportes aquáticos, pelo menos nessa parte do tratamento é importante você dar uma pausa até que termine o tratamento. Depois é vida normal, você pode praticar sua atividade física com a pele clara. Fisioforma. Essencial. Nosso programa especial de Natal chegou ao fim, que pena, né? Tão gostoso gravar aqui num lugar tão lindo. Estamos na casa da Neida, que é cliente e amiga da Fisioforma. Tudo enfeitado, todo ano recebe a gente com o maior carinho, eu adoro. É muito bom porque já virou tradição gravar aqui na casa da Neida Feliz. Um grande beijo pra você e pra todas vocês. Feliz Natal, gente, com toda a sua família. Isso é super importante, é um momento de agregar, de união e de você estar junto com todos os seus queridos, né? Isso mesmo, Feliz Natal pra você, toda a sua família, muita alegria, família unida, isso é muito importante. Um Feliz Natal também pros nossos parceiros, viu? Muito obrigada, Branco Inverso, que veste a doutora Luciana, Pamela Zanandrea, que me veste, os acessórios da doutora Luciana também, Morília Bijuterias Finas pelos meus acessórios, toda a equipe do Salão Silhueta, que cuidam aí do nosso cabelo, maquiagem, e a Carolina Martori, é claro, pelos nossos sapatos. Feliz Natal pra vocês, viu? Muitas alegrias. Você que assiste a gente, semana que vem programa especial de Ano Novo, tá demais, você não pode perder. Super beijo, tchau, tchau.